Vamos aí fazer uma varaçãozinha básica. Pera aí que eu vou... Fechada, 5,6, bonitão. Lindo. Tá aí, parabéns, Léo. Quadrado. Sei, moleque. Mandou Boa, bem. valeu. Vamos soltar a criança agora? Vamos. Caralho, muito grande, pesou 3 quilos. Tá largo. Foi uma porrada. Deixa eu filmar aí. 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 Vai fazer sub? Aí. Tem que jogar ele aqui pra frente. Ó. Ah, moleque. Entrou nas algas. Parabéns, gafanha. Tá. Bora lá. Mais um, né? Peixinho aí. 44. Peixe vivo vale mais. Eu não vou participar do torneio não. Só pra mostrar o bichinho indo pra vida. Vai lá, boneco. Ó. Foi-se embora. Isso aí. Valeu, Hélio. Tá atrás, tá embaixo. Traído. Aí, é. Tucuna. Ó. Tucuninha já pegou, ó. Ponto do almoço. Já pra tá ali já arrumando as coisas. Bastante jogo. Tá bom tirando o cochilo. Bonzinho. Saber remar, senão você não dá conta não. Beira. Qualquer coisinha sem enganchar quebra a ponta da vara. Tem que saber. Vento. Subir, ó. O melhor de tudo é a soltura da criança. Só subsuperfície. Cinzento nessa água fria. Peguei no modo de controle. Baixa ele, hein? Mergulha ele para oxigenar. Da isca, né? Ele entrou assim. Ó. Olha o tamanho dos tucunaré que tá entrando. O tamanho da isca, cara. Né?
Vamos embora. Bora pro bico dali de trás, de frente pra pousada. Hã? Um bico que tem do lado da pousada ali. Ei, tá bonito isso aí. Teia de aranha? Bora? É. Olha a folga desse povo dizendo que eles estão pescando, ó. Ó, a pescadora. É só pra dar pescador. Ela pesca peixe frito na porção.